Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, vamos aprender a fazer aqui um pudim tipo flan, mas esse pudim é divino. Sabe aqueles dias que você tem que fazer uma sobremesa assim e você não tá com muita paciência de levar ao forno ou sujar o liquidificador, mas você quer uma sobremesa maravilhosa? Tá aqui, gente, com pouquinhos ingredientes você vai fazer um pudim divino, sem sujar o liquidificador, sem usar o fogão, sem usar o forno, nada disso. E outra coisa legal aqui também é que não vai ovos, tá? Então assim, se você não tem ovos em casa aquele dia, ou tem alguém assim com alergia, né, aos ovos, não pode, tá aqui uma sobremesa ideal. Então vamos lá, gente, aos nossos ingredientes. Antes, deixa eu falar pra vocês. Eu vou fazer o meu pudim nessa forminha, né? Ela é uma forma de plástico, ela pode, quando você fizer pudim tradicional, ela pode até ir em banho-maria, tá? Mas hoje não é o nosso caso. Você pode também caramelizar uma forma normal de alumínio, dessas que você assa seus bolinhos em casa ou faz seus pudins tradicionais, tá? Essa forminha, gente, ela tem a capacidade de 1 litro, tá? E eu coloquei aqui já a minha calda de caramelo, ela é uma calda cremosa, aqui não sei se na câmera vai dar muito pra vocês verem, mas ela tá até já querendo descer aqui, ó, ela é bem cremosinha, tá? Não é aquela calda super durinha, não. Eu já ensinei a fazer essa calda de caramelo, gente, em outro vídeo que está aqui no canal, tá? Eu vou deixar o link aqui abaixo na descrição e vou deixar aqui acima também. Você pode clicar aqui no card que vai aparecer que você já será redirecionado para o vídeo onde eu ensinei a fazer a calda de caramelo, tá? Então agora vamos lá. Primeira etapa aqui do nosso pudim. Eu vou colocar aqui nesse recipiente um pacotinho de gelatina incolor, são 12 gramas, tá? Então vamos lá, 12 gramas de gelatina incolor e nós vamos hidratar a gelatina, tá? Com 2 colheres de sopa de água, tá? Aqui a minha água está em temperatura ambiente. Vamos lá. Vou pegar aqui uma colher, dar uma mexidinha. Não pode pôr muita água, tá? Então você mistura aqui todo o pozinho nessas 2 colheres. Já vai ficar assim, né? Tá? Aqui, gente, agora eu vou pegar aqui. Eu tenho aqui 100 ml, deixa eu só mostrar aqui pra vocês onde tá os ml, 100 ml de leite morno, tá? Tá bem morninho o meu leite. Vou colocar aqui na gelatina e vamos misturar. Vou retirar aqui com a ajuda do meu fouet, que ficou um pouquinho de gelatina aqui na colher. Vamos lá. Você vai mexer até ver que a sua gelatina se dissolveu. Tem que dissolver tudo, tá, gente? Se ficar algum pedacinho igual tá aqui, ó, você ajuda assim com a colher, tá? Vai ajudando. Que a gente não pode perder nada. Agora tá bem dissolvidinho. Tá bem dissolvidinho. Nós vamos colocar aqui, então, no outro recipiente, uma caixa de leite condensado, tá? Vamos lá. Lembra aí, né, pessoal? Apertando toda a caixinha aqui, para usarmos todo o conteúdo. Vou passando a mão assim, vai saindo tudo aqui, ó. Leite condensado. E vamos usar 2 caixinhas de creme de leite de 200 gramas cada uma. Então, são 400 gramas de creme de leite, tá? Vamos misturar aqui um pouquinho, né, com a ajuda aqui do meu fouet. Se você quiser fazer essa parte no liquidificador, também pode, tá? É que ele é muito tranquilo de fazer assim na mão, então a gente não precisa nem, né, estar sujando o liquidificador. Agora, gente, aqui, olha, o meu... Aqui é onde eu tenho, né, o meu leite com a gelatina, eu vou pegar aqui, olha, um pouquinho dessa mistura e vou misturar aqui antes de jogar na quantidade total aqui de leite condensado com creme de leite. Eu faço isso, gente, para evitar que depois da receita pronta não fique separado um pouquinho da gelatina no fundo da sobremesa, tá? Então essa é uma dica legal, ó, você mistura um pouquinho, tá? Do seu líquido aqui, para homogeneizar melhor. E depois sim, você vai despejar, tá? Todo o conteúdo.
aqui. Deixa eu tirar minha colher daqui também. E agora sim, você vai misturar aqui por mais ou menos 1 minutinho, tá? Gente, pensa numa sobremesa gostosa. É maravilhoso esse pudim. Puro gostinho do leite condensado. E ele fica super cremoso, tá? Poucas pessoas, quando você servir, vão desconfiar que tem gelatina aqui no meio, tá? Ele é diferentão mesmo. É muito legal. Agora tá chegando aí Dia das Mães, né? Fazer uma sobremesinha dessa pro almoço de Dia das Mães, sua mãe vai amar, com certeza. Ou às vezes, né? Nós é quem somos mães, a gente faz para nós mesmas. É muito gostoso. Vamos lá, misturei. Mistura bem, gente, para evitar que a gelatina se separe, tá? Dos outros ingredientes. Aqui, pessoal, já tá bem misturadinho, então eu vou colocar aqui na minha forma, tá? Depois, gente, eu vou cobrir aqui a minha forma com um plastiquinho filme e vou levar à geladeira, tá? Por aproximadamente 6 horas. É legal, gente, até se você puder fazer de um dia pro outro, tá? Fica bem melhor, né? Mais garantido, você não vai ficar com medo dele quebrar na hora de você soltar. Daqui a pouquinho, gente, né, que tem aquela mágica de passar rapidamente aqui o tempo, aí eu venho mostrar pra vocês ele desenformado, como ele é maravilhoso. Então, vou levar aqui a geladeira, vou pôr o plástico filme por 6 horas aproximadamente, tá? Daqui a pouquinho eu tô de volta. Até! Pessoal, eu voltei aqui com o nosso pudim delicioso e vou desenformá-lo agora. Porém, gente, eu vou retificar aqui. Eu disse pra vocês deixarem 6 horas na geladeira, porque às vezes eu faço ele pela manhã e à tarde eu já sirvo como sobremesa. Porém, gente, aqui vai ter um pulinho do gato. Nós ontem gravamos muitos vídeos, né, Marcelo? E eu acabei esquecendo, gente, de gravar o final do pudim e deixei ele na geladeira de um dia para o outro. E não é que a consistência dele ficou melhor? Ficou muito melhor. Eu não desenformei ainda, mas só de olhar, eu tô sentindo ele muito mais durinho e cremoso. Então, gente, aqui tem um pulinho do gato, sim, que ninguém conta. Deixa de um dia para o outro, que com certeza seu pudim vai ficar muito melhor, tá? Parece que foi providencial, né? Eu esquecer aqui de desenformá-lo. Mas às vezes as coisas acontecem assim mesmo. Então, a gente vai desenformar ele de um dia para o outro, tá? Então, vamos lá. Deixa eu ver se ele já tá soltinho. Se a sua forma não for assim de plástico, porque como essa é de plástico, eu consigo ir soltando aqui a lateral, né? Eu acho que ele já tá até soltinho, deixa eu ver. Creio que sim, tá balançando. Mas se não for, gente, você vai pegar aqui uma faquinha, né? E vir soltando, assim, as laterais dele, tá? Se a sua forma for de alumínio, você faz esse processo aqui, ó. Gente, sabe que essa receita aqui é legal também para fazer nos potinhos individuais, né? Para quem for vender o pudinzinho no pote. É uma ideia bem legal também, né? Então, vamos lá. Vamos ver se ele vai sair lindão. Gente, tô usando aqui uma embalagem número 32, tá? Essa daqui é da marca Hiperpac, então ela chama H32. Geralmente a primeira letra aqui, o H, é da marca, tá? Então vai ter a G32, que é da Galvanotec, né? Vai ter a B32, que é da Bipac. Essa daqui é H, porque é Hiperpac 32, tá? E essa forminha aqui de 1 litro, ela na verdade é 1 litro e 100 ml, tá, gente? Ela equivale à forminha número 18 de alumínio, tá bom? Então vamos lá. Acho que eu consegui responder aqui algumas dúvidas que com certeza, né, as pessoas ficam. E agora, Marcelo, vai sair? Vamos apertando, dando uns apertõezinhos aqui. Deixa eu ver se ele sai bem lindo, né, pra nossa alegria. Saiu. Gente, agora tchan tchanarã. Marcelo, vira a câmera aí, Marcelo. Tá pegando ele todo? Gente, olha que graça de pudim. Sai perfeitinho, né, Marcelo? Lisinho. Olha que lindo. Ai, gente, isso aqui tá tão cremoso. Vamos cortar uma fatia, né? Pra ver se tá saboroso. Pudim, né, gente, é a sobremesa preferida do Marcelo. Gente, peguei aqui o pratinho, a colher, porque com certeza, né, Marcelo vai querer comer. Você vai comer, Marcelo? Manda logo. Manda. Vamos lá, vamos cortar aqui uma fatia generosa, então. Deixa eu ver se eu consigo tirar, porque a primeira é um pouquinho mais difícil, né? Vamos lá.
Ah, eu acho que eu quebrei um pedacinho. Vamos por aqui, pra mim mostrar aqui pro pessoal, né, Marcelo? A cremosidade. Gente, olha que lindo. Olha que lindo que fica. Bem cremoso, ao mesmo tempo bem consistente, né? Um pudim perfeito, gente. Pessoal, pode fazer, pode usar a criatividade aí para vocês fazerem as caldas, tá? Esse pudim fica muito gostoso com uma calda de frutas vermelhas ou com uma calda de morangos. Então você pode soltar a criatividade aí, com certeza você vai vender bastante. Você pode fazer naqueles potinhos individuais, coloca a calda embaixo, por exemplo, uma calda de frutas vermelhas, vai colocar o pudim em cima, vai ficar show de bola, né? Eu sei que quem trabalha com confeitaria gosta muito de usar a criatividade e quer ir sempre inovando. Então, gente, aqui tá uma delícia, uma sobremesa versátil, que com certeza você vai conseguir aí fazer vários tipos de sobremesa a partir deste delicioso pudim. Gente, eu tô até aqui com água na boca. Tô com vontade. Pessoal, se você gostou dessa receita, se inscreve aí no canal, deixa meu joinha, né? Eu conto com o seu joinha aí pro nosso canal ir crescendo, né? Se Deus quiser, se for a vontade de Deus. E, gente, compartilha nosso vídeo aí, deixa seu comentário aqui abaixo, tá bom? Me fala se você gosta desse pudim tipo flan, tá? E vai ser, assim, sempre um prazer ler os comentários, é um prazer ter vocês aqui nos acompanhando. Pessoal, até nosso próximo vídeo, fiquem com Deus.